É muito gratificante poder realizar mais um ano a conversão de resultados, depois de um ano de 2020 bem desafiador para o Grupo FEMABRA, mas é muito bom poder compartilhar com os funcionários esse momento. E a gente só tem a agradecer a todos que se empenharam nesse ano de 2020. E orgulho são das vidas salvas pelo trabalho de vocês. É uma grande satisfação, vendo a cada ano a FEMABRA com crescimento, com desenvolvimento e com uma visão totalmente diferente. Queremos dizer a cada um deles, muito obrigado pelo esforço, pela dedicação. E vamos lá!